indo pro gol, não tá conseguindo chegar na área. Escobar tirou. O Leonardo conseguiu fugir do Ricardinho. Devolveu pro Diego Gonçalves no fundo. Tentou cruzar a bola, bate no Escobar. Lateral já foi cobrado. Romarinho não deixa essa bola sair. Briga contra dois. Prevalece a marcação com o Escobar. Tenta botar na frente. Olha a raça do Escobar. É pressão do Boa Esporte no finalzinho. Escobar pro Itaqui, ele pega forte na bola, volta pro Escobar, não tem espaço, ele pede aproximação, tocou pro Gênesis, girou, Gênesis! Gol! É do acesso! É do Boa Esporte! Do Leonardo, a bola chegou a passar embaixo do Leonardo, Hernani vem de trás, ganha dele Escobar. Pra jogar a bola na área, 45 minutos, corta de cabeça Escobar. We'll be right back.